E tem desconto na contratação do seu seguro Surrai com o cupom BILMATOCA. Link na descrição. Academia do Mecânico. Faça você mesmo a manutenção da sua moto ou aprenda ainda uma nova profissão. Seja referência entre seus amigos e mestres da manutenção. Trabalhe com o mercado que mais cresce, consertando celulares. Todos os links na descrição. Olá, motocas! Chegou a nova Monster 2021. Ela é um monstro. Moto absurdamente potente, moto muito leve, cheia de tecnologia. Sim, eu vou te contar tudinho a partir de agora no oferecimento da Academia do Mecânico. Faça você mesmo a manutenção da sua moto, link na descrição. Seja o cara referência entre seus amigos, o cara que saca de moto. O novo Monster representa toda a essência da Ducati na forma mais leve, compacta, simplesmente absurda. A moto se chama Monster, não é à toa. É um monstro, hein? A receita é a original de 1993. Um motor esportivo, mas perfeito também para uso em estradas. O quadro é derivado de Superbike. Diversão garantida todos os dias. Seguindo a receita de 1993, um motor, um assento, um tanque, um guidão. É só isso que você precisa para se divertir. Mas a moto vai muito além disso. Os elementos continuam inconfundíveis. Tanque em formato de bisão, farol redondo, uma rabeta mais limpa. Sem falar, é claro, no desempenho da moto. O novo Monster traz de volta o motor ao centro do palco. Motorzão feito em alumínio, 4,5 kg mais leve do que o modelo 821. Rabeta curtinha, elegante, presa diretamente ao motor, contribuindo também para a leveza em geral. Altura do assento de 820 mm, porém, você pode ajustar até 775 mm, de acordo com a sua estatura. E falando em motorzão, ele é um bicilíndrico de 937 centímetros cúbicos de cilindrada. Mais desempenho, mais alegria, mais diversão. Esse motor é capaz de gerar até 111 cavalos de potência e o torque de 9,53 kg/força-metro. A moto pesa apenas 166 quilos, galera. Incrível! E a tecnologia não ficou de fora. A moto vem equipada com um kit eletrônico de primeira linha. ABS em curvas totalmente ajustável. Controle de tração, controle de rodas. A moto vem ainda com um controle de arrancada, garantindo partidas extremamente rápidas. Recurso fora do comum para motos do cotidiano. Esses recursos geralmente são reservados às motocicletas super esportes. E agora, meu velho, tá na mão dos apaixonados por duas rodas. Um monstro em duas rodas, a nova Ducati Monster, na versão 2021. Moto bonita, moto potente e moto que faz a alegria de muita gente. Como somos apaixonados por duas rodas, não poderíamos deixar de mostrar esse lançamento aqui no canal. Nessa moto você encontra ainda o câmbio Quick Shifter, painelzão em TFT de 4,3 polegadas, farol redondo e sistema de iluminação Full LED, tomada USB e por aí vai. O pneu dianteiro é um Pirelli Diablo Rosso 3, 120-70-17. Na traseira, um 180-55-17. O peso em ordem de marcha sobe dos 166 para 188 quilos. Tanque legal com 14 litros. ABS de dois canais. E essas foram as principais informações da nova Ducati Monster 2021. Se você curtiu, mãozinha pra cima. Se você ainda não conhece o canal, fique à vontade. Temos aqui diversos vídeos, diversas motos, diversas marcas. Não vá embora sem fazer a sua inscrição. A gente se fala por aí. E eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Galera, beijo grande. Beijo do Bill.